bem-vinda a Belmonte e espero que estes seus dias de visitar Belmonte oficiais que se sinta como se estiver em sua casa. Para receberem um presidente de um local tão belo com quem nós temos tanto para aprender, porque realmente quem explora a natureza, vocês fazem, que têm uma cultura, que têm uma história e que conseguem realmente vender, entre aspas, essa beleza para fora, para nós é muito importante naquilo que é a nossa aposta, que é também o turismo. Cabral, filho desta terra e que foi descobridor e também primeiro capitão de batalha das Ilhas de São Miguel e de Santa Maria, mas também ao legado hebraico que tanto Ponta Delgada como Belmonte partilham. E realmente é de todo um interesse político, cultural, mas também histórico, fazermos, portanto, esses protocolos, realizarmos esses protocolos, para haver uma maior ligação entre não só os municípios de Ponta Delgada e de Belmonte, mas também as nossas gentes. E mais uma vez, muito obrigada a todos, muito obrigada, Sr. Presidente da Câmara, Sr. Presidente da Assembleia, Sr. Engenheiro, eternamente grata por todo o apoio e caso esperamos, olá, vamos esperar que nos façam uma visita. Muito obrigada. Quero em primeiro lugar agradecer à excelentíssima Sra. Presidente da Câmara Municipal de Ponta Delgada, Sra. Doutora Maria José Lemos Duarte, a forma entusiástica e carinhosa como abraçou esta vontade de união entre os nossos municípios. Vamos hoje aqui assinar um acordo de germinação entre os municípios de Ponta Delgada e de Belmonte, que faz todo o sentido do ponto de vista cultural, histórico, mas também económico. Ponta Delgada e Belmonte encontram-se ligadas, atrever-me-ia a dizer, por razões familiares. Na realidade, podemos afirmar que a gênese do nascimento dos Açores partiu daqui, de Belmonte. Excelentíssima Senhora Presidente, se há um mar que nos separa, existem factos relevantes que nos unem. Portanto, este momento em que iniciamos formalmente relações de amizade entre os dois municípios é, no fundo, um reencontro com a história e com o nosso passado. É um reencontro de irmãos que o destino separou, mas que o tempo resolveu juntar de novo. De Belmonte, um abraço solidário e fraterno para as gentes de Ponta Delgada, que Vossa Excelência muito dignamente representa e que espero visitar em breve. Viva o município de Ponta Delgada, viva o município de Belmonte. Estamos de parabéns, ambos, penso eu.